Ivan dos Cajueiros. Ivan dos Cajueiros é um patrimônio cultural de Tabuleiro do Norte. É um autodidata na sua musicalidade, porque ele criou o próprio instrumento. Eu comecei a tocar esse berimbau dia 4 de dezembro de 66. Era o berimbau feito numa lata de Pajeú, aquela lata da negra de Pajeú. E essa experiência que eu tive foi que esse berimbau é do tempo dos índios, né? Os índios tocavam berimbau, do tempo da escravidão, eu via muito falar em berimbau. Aí eu tentei fazer da lata de Pajeú com o pau de mufumbe, eu envergava o pau de mufumbe, empurrava a lata e a lata mesmo afinava o berimbau. Aí eu tocava nas boas de feijão com ele, fui treinando. Fez primeiro de uma lata, depois ele ampliou para uma carlota do carro, né? Aí usou a vara, que é fundamental para confeccionar o berimbau, e ele conseguiu eletrificar, botar um captador de som e ligava na caixa. O Ivan dos Cajueiros, ele é um artista impressionante aqui do Vale do Jaguaribe, porque tocava e toca, né, ele já tem 70 e tantos anos, um instrumento chamado berimbau, né, que é um instrumento relativamente conhecido em rodas de capoeira, e é um instrumento muito interessante porque ele só tem uma corda, né? O do Ivan é uma calota de carro com um arame. Então Ivan continua aqui fazendo a diferença na musicalidade, porque não é fácil solar as músicas numa corda só. Ele usa somente uma corda, onde ele descobre os tons e as notas musicais, pressionando o arame com o vidro e fazendo a vibração com a vareta. Não é fácil tocar esse tipo de instrumento. É um instrumento raro. Por sinal, eu fui tocar uma vez na TV Diário, tem um tal de Cazuza lá que tocava 12 instrumentos. Aí ele fez pouco do instrumento, disse: rapaz, o que é que você vem aqui com essas carlotas, rapaz? Eu digo: vai mostrar meu trabalho. Aí o Cadê Porteira disse: se você tocar, Cazuza, o instrumento de Ivan, eu dou, tá aqui a chave do meu carro, dou a você. Ele foi, pegou, só fez arranhar o vidro para lá, para cá, não fez nada. Aí depois, o Cadê Porteira disse a ele que os trabalhos da gente tem que ser respeitados. Qualquer trabalho que a gente faça tem que ser respeitado. Não é que a pessoa não gosta, mas ao menos respeito, né? Aí ele foi pedir desculpa a ele: disse: Ivan, você é artista 2 vezes, você faz o instrumento e toca. Só tinha 2 desse estilo dele, ele e um que tocava lá em Quixadá, no Triângulo de Quixadá. Inclusive esse faleceu. Aí depois eu fui lá no Triângulo de Quixadá e vi um cara lá tocando com as carrotas de caminhão. Por sinal, ainda tem essa foto dele lá, o Chico de Berimbau. Nós tocamos muito junto. Aí eu fui, o dele era um peso medonho, 2 para-choques de força, todo enfeitado. Aí eu tentei fazer com 2 carlotas de caminhão, Mercedes. Passei um bocado de tempo tocando com ele, eletrifiquei, fiz muito programa com ele por aí afora, na TV Diário, Fortaleza, Mossoró, cidade de Iracema. Toquei muito lá para Luiz Santana na festa lá nas festas lá, me ajudou muito e está me ajudando, né? Aí hoje eu estou tocando com com a bandeja, né? Que é mais maneiro, me eletrifiquei também, estou sempre fazendo minhas apresentações nas feiras. Eu sou bem dizer tocador de rua, né? Aí muita dificuldade, Paulo Santo pegando carona, né, na cidade, né. Às vezes eu vou tô quase deixando de tocar nas feiras, já estou numa certa idade, sou deficiente, só tenho uma visão, não tenho acompanhante para mim, eu tenho muito medo de andar no meio do mundo sozinho. O tempo passou, né, ele já é um homem já na transição de 70 para 80 anos, e ele tem também uma dificuldade visual, né, Ivan, ele é albino. Nós sabemos que o albino não tem uma visibilidade muito boa, né, mas ele está sempre onde pode, nas feiras, nos cantos, prestando esse serviço à cultura. Tem canto que eu sou bem recebido,
pessoal, minha parte, muito tem cantos que o pessoal não recebe a gente bem, acha que o instrumento é uma coisa que não vale nada, né? É um instrumento raro, como eu já disse, é um instrumento exótico, nem todo mundo entende. Hoje ele trabalha praticamente em alguns locais, bota lá uma caixinha, ele fica tocando e as pessoas botam moedas ou notas nessa caixinha, num posto ali perto dos cajueiros. Tocando ali no posto, no Cachoeira 3, toca ali na parada de ônibus, e tô levando a vida, né? Ele mora numa comunidade próxima à BR-116. Mora ali nos Cajueiros, comunidade rural, a poucos quilômetros daqui. A uns 10 quilômetros depois da entrada de Tabuleiro na BR-116, uma região chamada Cajueiro. Tanto é que ele leva o nome da sua comunidade, Ivan dos Cajueiros. Eu sou Ivan dos Cajueiros, som do berimbau. Eu quero me trepar no cajueiro, eu quero me trepar o dia inteiro. Eu tiro o caju pra tu chupar, você tira a castanha pra me dar. Tu sabe que eu gosto da castanha, eu sei que você gosta do caju. Assim nós passamos o dia inteiro, trepadinho no galho do